falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz, eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Cordeiro Santo, Cordeiro Santo, Imaculado. Bom dia, povo de Deus, bom dia, a paz do Senhor Jesus. Nós estamos na terça-feira, dia 9 de julho de 2024. Pastora Joaçanete, minha pretinha, paz do Senhor. A paz do Senhor, meu amor, bom dia, paz do Senhor. Família Pão da Vida, nossas ovelhinhas amadas, né? Que Deus venha abençoar nossa terça-feira. Já está abençoada, né, pastor? É assim, em nome de Jesus. Quando a gente amanhece o dia glorificando e agradecendo a esse Pai maravilhoso. Hoje é dia de terça, hoje é dia de fonte dos que clamam. Fonte dos que clamam. Então, quem clama a Deus pode ter certeza que é vitorioso, que é abençoado. E o nosso Deus, ele não mudou e nem vai mudar, porque é o Deus de ontem, de hoje e de eternamente. Bom dia, ó. Beijo das nossas ovelhinhas. Muito bem, amados, queridos, inscrevam-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe com pelo menos 10 pessoas. Convide as pessoas para vir adorar a Deus conosco e ouvir a palavra de Deus. Queridos, hoje nós vamos falar sobre cruz. Não despreze a sua cruz. Você sabe que a gente tem muito que pensar nisso, porque Jesus Cristo disse: aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e caminhe. Nós sabemos que a crucificação era algo horrível, um método usado pelos romanos para aplicar pena de morte a algumas pessoas. E somente os piores criminosos eram condenados à cruz. Os próprios romanos, um povo implacável, aboliram a crucificação por considerarem que era uma prática muito cruel. Jesus, que não tinha nenhum pecado nem culpa, foi pregado na cruz pelos pecados de toda a humanidade. E na sua morte na cruz, todos aqueles que creem nele têm a vida eterna. E hoje nós falamos de cruz como se fossem os problemas que enfrentamos. Aleluia. Né? Às vezes tem uma mãe que tem um filho que dá muito trabalho, ela diz: é minha cruz, mulher. A esposa tem um marido trabalhoso, é minha cruz, né? Outro dia eu estava distribuindo almoço para um morador de rua, aí uma moradora de rua veio até o carro. Aí eu vi outra moradora de rua novata, eu quase morri. Aí eu perguntei para a Erilene, Erilene, a moradora de rua. Falei: Erilene, quem é aquela lá? Ela disse: aquela cruz? Então a gente até brinca, mas a verdade é que a cruz são as dificuldades que as pessoas enfrentam, as muitas lutas que enfrentam na vida. Mas hoje nós vamos falar sobre a palavra de Deus, dando um sentido mais bíblico à cruz e falando de uma forma muito especial sobre isso, que hoje a cruz na vida do crente é como se fosse um diploma, é como se ele estivesse fazendo um curso para ser graduado. 1 Coríntios capítulo 1, versículo 18. Pois a mensagem da cruz é loucura para os que estão perecendo, mas para nós que estamos sendo salvos, é o poder de Deus. A palavra aqui está dizendo assim: a mensagem da cruz, qual é a mensagem? A mensagem do Filho de Deus morrendo na cruz é a loucura para os que estão morrendo no pecado. Aleluia. Mas para nós, que fomos alcançados pela palavra de Deus, é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que nele crê. Evangelho de João, capítulo 3, versículo 14. Da mesma forma como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também é necessário que o Filho do Homem seja levantado. Quando Jesus foi levantado na cruz, os olhos de toda a humanidade estavam voltados para ele. Mas por que chamou tanta atenção Jesus na cruz?
Porque naquele tempo havia centenas de crucificados todo mês. Aleluia. O que chamou a atenção era que Jesus era uma pessoa boa. Era um homem bom que só fazia o bem. Que falava do amor, do perdão. E por que foi para a cruz? Foi para a cruz para nos salvar. O seu sangue puro, carmesim, era necessário ser derramado para o perdão dos pecados de todos nós. Então isso chamou a atenção. E é o que é que chama a atenção a cruz na vida do crente? É quando o crente passa pelas pelejas da vida, aleluia, sem questionar, sem brigar, sem reclamar, passa pela prova dando glória a Deus, como nós costumamos falar. Evangelho de Marcos, capítulo 8, versículo 34. Aleluia. Então ele chamou a multidão e os discípulos e disse: se alguém quiser, acompanhe-me, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Jesus estava, aleluia, dizendo: tome a sua cruz e siga-me. O que Jesus estava querendo dizer aqui? Ele estava querendo dizer: você quer ser meu seguidor, meu discípulo? Então viva com o seu sofrimento, dando glória a Deus. Aleluia. Viva na sua luta, mas sabendo que Deus é seu Pai e que Ele é o único que pode lhe tirar dessa peleja. Ou seja, não é porque eu sou crente que eu estou isento de todas as dificuldades da vida, não. Eu vou enfrentar dificuldades como qualquer outra pessoa, agora só que eu as enfrente com Deus na minha vida. Sadraque, Misaque e Abednego foram jogados na fornalha ardente, mas Jesus estava lá e o salvou. Daniel na cova dos leões, Deus estava lá e o salvou. Então a coisa é você passar pelas mesmas coisas que outras pessoas passam, mas passar com Jesus do seu lado. A cruz é isso. Eu sei que vou passar por isso aqui, mas tenho a certeza e a convicção e a fé de que Deus vai estar comigo. Aleluia. Olha Romanos 3, 25. Deus o ofereceu como sacrifício para a propiciação mediante a fé, pelo seu sangue, demonstrando a sua justiça. Em sua tolerância, havia deixado impune os pecados anteriormente cometidos. Está entendendo? Aleluia. Jesus foi oferecido, aleluia, como propiciação pelos pecados, como perdão dos pecados. Jesus passou por tudo que ele passou exatamente para que eu e a pastora Jossa Neto e todos vocês, aleluia, estivéssemos aqui hoje falando dele e agradecendo a ele. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 23. Nós, porém, pregamos Cristo crucificado, qual, de fato, é escândalo para os judeus e loucura para os gentios. Escândalo? Aleluia. Por que escândalo para os judeus? É escândalo porque como é que você vai encarar como uma coisa comum o Filho de Deus descer do céu, vir morrer numa cruz, da forma humilhante, terrível que ele morreu? Isso é um escândalo muito grande. E é loucura para os gentios, porque isso é loucura. Isso é impossível. Filho de Deus morreu numa cruz, traspassado, e deixou-se traspassar, entregou sua própria vida. Por isso que a palavra de Deus diz que o evangelho é loucura. Por quê? Porque é uma mensagem da cruz. O Filho do Rei Supremo, do Todo Soberano, do Absoluto, morrer por quem não merece. Aleluia. Olha o que Jesus disse em João 12,32. Mas eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim. Aleluia. Quando eu for levantado na cruz, vou atrair todos a mim. Por quê? Por causa desse escândalo. Qual é a notícia que se propaga mais hoje em dia? É uma notícia escandalosa. Ela tem uma maior penetração nas pessoas. Aleluia. Né, amor? As pessoas comentam mais. Uma coisa ruim, as pessoas comentam mais. Então Deus chamou a atenção do mundo botando o seu filho na cruz. Aleluia. Que era a morte mais cruel daquela época. Hebreus 12, 2. Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé, ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Jesus, aleluia, desprezou a vergonha. Qual a vergonha, pastor? A vergonha de ser julgado como alguém que merecia ser crucificado, mesmo sendo inocente.
desprezou. A maior vergonha que Jesus passou foi transportar aquela cruz pelas ruas de Jerusalém. Imagine aí, o Filho de Deus com pesado madeira nas costas, apanhando. Aleluia. A pastora Jossanete lá em Israel colocou a mão onde hoje tem uma mão, na Via Dolorosa, onde Jesus se apoiou para suportar o peso da cruz. Ainda todas as pessoas que vão ali colocam a mão ali. Ali estava o Filho de Deus transportando, aleluia, a cruz naquelas ruas, passando. Ele era para estar passando vergonha, mas a palavra diz que ele desprezou a vergonha, aleluia, suportou a cruz para estar sentado à destra de Deus, à direita do Pai Todo-Poderoso. 1 Pedro capítulo 2, versículo 24. Ele mesmo levou em seu corpo os nossos pecados sobre o madeiro, a fim de que morrêssemos para os pecados e vivêssemos para a justiça. Por suas feridas vocês foram curados. Nós estamos curados, aleluia, pelas feridas de Jesus Cristo. Aleluia. O amor de Deus que invade os nossos corações nos cura. Quantas milhões de pessoas não estão curadas de traumas, de mágoas, de desejo de vingança, de tanta coisa ruim? Por quê? Porque a cruz é um exemplo de humildade para todos nós. 1 Coríntios 15, 3. Pois os que primeiramente lhes transmiti foi o que recebi, que Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras. Aqui Paulo estava dizendo, pois é isso mesmo, aleluia, que eu primeiramente transmiti a vocês, que Jesus Cristo morreu pelos pecadores. Veja aqui Atos dos Apóstolos 2:23. Este homem foi entregue por propósito determinado e pré-conhecimento de Deus, e vocês, com a ajuda de homem perverso, o mataram, pregando-o na cruz. Aqui foi quando, aleluia, Pedro estava discursando, falou isso. Quando ele ganhou aquelas 3 mil almas para Jesus naquele dia de Pentecostes. Aleluia. Ele estava dizendo, vocês e homens perversos o crucificaram. Mas isso não impediu de Jesus ser o que ele é. Vamos ver agora o que está escrito em Filipenses 2:8. E sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte e morte de cruz. Quando a palavra diz obediente, está querendo dizer ele quis aceitar. Ele quis aceitar a cruz. Porque Jesus não foi para a cruz que foi obrigado. Ele foi espontaneamente. Se ele dissesse eu não vou, acabou-se, não ia. Deus, o Pai, não ia obrigar ele a fazer isso. Não é verdade? E nós vamos fazer uma oração agora, porque nós sabemos que todas as manhãs esta oração ela vai encontrar pessoas que estão passando dificuldades, meu Pai. Pessoas que andam tristes, abatidas, algumas cansadas, em lágrimas. Pessoas que estão transportando suas cruzes com muita dificuldade. Aleluia. E a nossa oração é para dizer, Pai querido, Deus amado, a tua palavra nos acalma. O exemplo de Jesus Cristo nos faz mais fortes. Aleluia. Por isso, Deus, que nós estamos pedindo, em nome do teu filho amado Jesus, sim, meu Deus, em teu estende nome a tua mão para abençoar a todos. Aleluia. Abençoa, meu Deus, poderosamente todos os teus filhos e filhas. Deus. Que todos possam sentir a tua presença cada dia. Sim, meu Deus. Deus, visita os corações tristes, desesperançados, desiludidos. Sim, meu Deus, faz os corações assim que precisam ouvir a tua voz. Liberta, aleluia, da bebida alcoólica, das drogas. Sim, liberta, Senhor, do desejo de suicídio. Liberta de todas as, aleluia, dificuldades que têm tirado a alegria, sim, de viver do Deus, teu povo. Ah, Pai querido, Deus amado, nós pedimos. Pessoas que são prisioneiras dos vícios, libertas, meu Deus. Torna elas livres em Jesus Cristo. Tira da depressão, da ansiedade, do mal, do pânico. Faz assim, meu Deus. Liberta de todo perigo, Senhor. Sim, meu Deus. Deus, tu sabes que teus filhos e filhas te amam, Pai. Sim. E que precisam do Senhor para serem libertos. É por isso que só nós estamos, Senhor, aqui clamando, Deus, e pedindo que o Senhor estenda a sua mão santa, abre, para libertar, Senhor, da tristeza. Sim, meu Deus.
para libertar, Senhor, da decepção, para libertar, Senhor, do desejo de desistir de tudo, porque tem muitas pessoas que estão precisando agora, nesse exato momento, serem visitadas pelo Teu Santo Espírito. Sim, Paizinho querido, Deus amado. Liberta o Teu povo, Senhor. Estende a Tua mão santa, a Tua mão poderosa. Esteja presente na vida de todos. Sim, meu Deus. Libertando em nome de Jesus Cristo. Em Teu nome, Pai. Para a glória do nome de Jesus. Sim, Deus. Nós pedimos, meu Deus. Em nome de Jesus. Alegria de volta aos corações que estão tristes. Senhor, da Tua graça, da Tua graça. Levanta os caídos. Cura os enfermos, abre as portas para os desempregados, enche de alegria os que estão, Senhor, olhando para todo lado e não vê nenhuma saída. Sim, meu Deus. Mas Tu és Deus a saída. Sim, Deus. Tu és o Deus que tudo pode, nós sabemos disso. Aleluia. Por isso, meu Paizinho querido, meu Deus amado, abençoa poderosamente todos os Teus filhos e filhas, para que sejam cheios do Teu Santo Espírito. Abençoa, meu Pai, todos que estão agora nos assistindo, os que vão assistir em outros dias e outros horários, que sejam impactados pelo Teu poder, sejam cheios da Tua presença. Abençoa, meu Deus, nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a Tua obra junto conosco. Abençoa todos que estão aqui presentes. É o que pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho. Amém, Papai. Glória a Deus. Hoje dia 9, né? Dia 9 de julho. Terça-feira, hoje é dia de Fonte dos que Clamam. É sim. Pastora Jossanete e a missionária Adriana Karina, a partir das 14h, depois vão estar. Depois do cursinho de Jacó, depois da campanha Força, Fé e Vitória. E amanhã é dia de consagração. Sim. Amanhã é o dia. A partir das 16h. Louvado seja o nome do Amém. Senhor. Nosso coraçãozinho, ó. Cheio de amor por Jesus, por vocês. Inscrevam-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. Beijo. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. E não esqueçam que a partir de meio-dia, no canal Igreja Pão da Vida Mossoró, tem o Pocinho de Jacó. Força, e a campanha Fé e Vitória. Isso aí.